bom dia, bom dia, pessoal, beleza? E aí, é? Vocês chocoso, rapsosa, indo pro trabalho. Quarta-feira tá um frio, meu irmão. Porra! Ontem tá um calor, hoje tá congelante. Mas tudo bem. Quero agradecer aos mais de 38 mil inscritos no canal. Obrigado aí a todos pelo carinho. Pessoas que chegaram agora, pessoas que estão aí no canal desde o começo, acompanhando os vídeos. Ontem fiquei na minha garagem trabalhando na moto até mais tarde. Adivinha o que eu fiz nela? Só que nós parar lá na frente, antes de finalizar o vídeo, eu vou mostrar o que eu fiz nela pra vocês. O escapamento ainda está só o cano direto ainda por enquanto, né? Falta finalizar ele, fazer uma ponteira bacana. Quero mandar um forte abraço aí pro meu brother, meu parceiro, amigão aí do canal, sempre me deu apoio aí também, para meu brother tiozão KLM621, que de vez em quando ele entra aí no canal, faz uns comentários, vê alguns vídeos, se diverte. Um abraço especial para você, tiozão, você é o cara. Parabéns pela moto XJ6 Pink. Ficou linda a moto. Linda, linda. Confesso que quando fiquei sabendo que você ia pintar a moto de rosa, eu não tava botando muito na fé nesse negócio não. Mas ficou linda. Depois que a gente viu o resultado, ficou show de bola. Um grande abraço aí também pro pessoal da WNTV, pro Paulo Rogério, pro pessoal da produção, que sempre vem dando um apoio aí para o tiozão e para a galera dos motofumadores, entre outras coisas a mais que tem na programação do canal da WNTV. Eu venho acompanhando alguns vídeos lá da WNTV, agora eu achei um link lá no site deles, como é que faz para assistir os vídeos que eles gravam lá no programa do tiozão. E venho me divertindo bastante. Então, pessoal, o tiozão, o Mike, o Fábio, Fábio War 21, né? Vem fazendo aí também o Mumu, né? O Durval, acredito que eles também estejam participando dessas campanhas que o tiozão vem procurando organizar juntamente com o pessoal aí. Campanhas de quê? Campanhas para que as pessoas vá ao Hemocentro, né? Lá de da Santa Casa de Misericórdia, para fazer doação de sangue. No caso também, mas que ouvi dizer o tiozão que ia fazer a campanha a respeito de roupas de frio, né? Para fazer doação de roupa de frio. Não
porque São Paulo é uma cidade que também esfria muito. E eu sei o que é passar frio. É muito, muito ruim, ainda mais para quem vive na rua ou para quem não tem oportunidade de comprar uma roupa mais quentinha para ter um conforto melhor, né, maior. Então parece que vão promover uma campanha agora com relação a isso. Se você tiver... Você que tá aí no canal, me acompanha, acompanha o Tiozão, ou se você não acompanha eles ainda também, procura aí acessar o canal deles lá, se você tem alguma roupa velha, uma roupa que sirva pra se aquecer e que você não vai usar mais, procure o canal do Tiozão ou o canal do Mike, que tá aí na minha página direita, ao lado direito da página, né, pra ver como funciona, onde que é pra ser feita a doação. Acredito eu que seja lá no escritório do Tiozão. Não tenho certeza, não conversei com o Tiozão nem com o Mike a respeito, só vi eles comentando no vídeo a respeito dessa campanha. E como eu já tenho vários seguidores aí também, né, eu gostaria de pedir a vocês aí que moram em São Paulo ou em qualquer parte do Brasil, como é que faz para enviar ou para ir lá diretamente fazer a doação da roupa, para que eles possam fazer a distribuição para essas pessoas carentes aí, pessoas que estão necessitadas, beleza? Eu tô longe aqui, não tô no Brasil, gostaria de estar lá participando, ajudando, mas não é o caso agora. Então, minha forma de participar é essa, dando um apoio aí para que essas campanhas sejam bem sucedidas e as coisas sejam resolvidas, beleza? Um abraço para todo mundo, né? Que tá escutando isso aí, né? Esse pedido meu. É um pedido com todo carinho. Procure aí, né, uma roupa que você não... Uma blusa, ou até mesmo uma calça de frio, alguma coisa de skate, um cobertor que você não usa mais e você acha que pode ser doado, né? Faça essa doação aí, você vai estar ajudando alguém. E tem um homem lá em cima lá que com certeza vai ver que você está tendo uma atitude generosa. Certo? É isso aí. Vamos pagar a ponte para acelerar o trabalho. Tem que pagar a ponte. Olha o tanque de Mustang ali em cima. Olha o tanque de Mustang, coisa linda. Hã? Oh, cegonhazinha boa essa, hein? Tantão de Mustang lá em cima, só Mustang zero conversível. Geralmente esses Mustangs são, sabe pra onde? Vão pra onde? A maioria. Geralmente quando vai stand car assim, não é nem pras revendedoras, é pras locadoras de veículo que estão trocando seus veículos. E aí. E aí eles pegam e mandam os carros. Sinal com a mão ali, né, pra agradecer o cidadão. Deu um ok pra ele, não, beleza, tudo certo. Vai lá. Aí eu vou mesmo. Thank you. Então é isso aí, tiozão, tamo junto, tá aí uma prova de que realmente o seu pedido tá sendo atendido. Você pediu que eu desse um apoio aí nessas campanhas. É, faço com o maior prazer esse apelo também. Espero estar ajudando em alguma coisa, o que precisar tamo aqui, certo? Obrigadão pelo carinho sempre. E é isso aí, meu parceiro, nós estamos juntos. Como diz o nosso brother Maicão, qualquer coisa, chama que é nóis.
Então, teve um vídeo anterior aí que eu dei umas cortadas de giro aí no pé com um pessoal folgado, né? O pessoal deixa o carro beirando aqui assim a faixa. Ou não presta atenção, esquece que existe motoqueiro, né? Ou faz de propósito. Então o que acontece? A gente passa do lado daquela aceleradinha. E com certeza quando ele vê a moto vindo, depois, ele não vai querer ficar na faixa ali pra levar outra acelerada, né? No pé do ouvido. Porque os caras também nem dão espaço aí pra gente. Entendeu? Não faço por maldade. Às vezes é engraçado, mas não é maldade. E outra, é só uma forma também de garantir que a pessoa vai me ver. Porque se de repente ele já tá comendo a faixa, na hora que eu tô passando, ele pega e entra com o carro, muda de faixa, ou eu bato na lateral da traseira do carro dele, ou eu bato no meio da traseira, né? Então, se eu der uma aceleradinha, de vez em quando, o pessoal já abre espaço, ou então espera eu passar, antes de mudar de faixa. Entendeu? Então não é só pra fazer gracinha igual muitos pensam. É uma questão de segurança. O cara tá lá dentro do carro, né? Tá confortável. Se bater, ele não vai sentir nada. Mas se eu bater nele, eu vou sentir, né? Posso quebrar uma perna, um braço. Ou às vezes só me machucar. Ou nem machucar, mas vai ter o prejuízo da moto, né? Então, é uma questão preventiva. Não é sempre que eu faço também aceleradinha, não vou ser hipócrita, e falar que aquele momento lá você não precisava ter acelerado. É, de vez em quando eu dou uma aceleradinha mesmo, entendeu? Faço a brincadeira e tal, mas a maioria das vezes, vamos botar aí 95% das vezes que eu dou uma acelerada, é realmente para garantir de que eu vou passar com segurança e que, sem que as pessoas me deem uma fechada. Quem não anda de moto, né, ou não entende ou não quer entender. Mas quem anda de moto sabe. Sabe que se você tiver uma maneira, muita gente usa buzina. Eu não uso buzina. O escapamento direto dessa aqui, eu vou ficar usando buzina. A buzina é mais, o som da buzina é mais baixo que o som do escapamento. Então o que acontece? Acontece que o homens grampeou um aqui, ó. Oi, do, neguinho. Oi, do. É sujíssimo. Entendeu? Então tá explicado aí o porquê das aceleradas de vez em quando, né? Cortadinha de giro por uma questão de segurança. Olha a galera ali de moto. Olha o cara, tem uma GoPro no capacete ali também. Só as Harley. Galera viajando aí, deve estar passeando, deve estar cruzando o estado aí, ou passeando de grupo. A placa do cidadão que é lá da Flórida, eles devem estar vindo lá da Flórida, lá do outro lado do país, rodando aí com essa turma aí, passeando. Deve ser show de bola, né? Atravessar o país com uma galera massa que gosta do mesmo estilo de moto e tudo mais. Entre amigos, né? Fazer uma viagem dessa, atravessar. Acho que mais ou menos daqui até lá dá mais ou menos umas 3.500 milhas, são quase 5 ou 6 mil quilômetros, coisa assim. Por aí, acredito eu, não tenho certeza. Sei que é chão, viu? Nossa! Atravessar os Estados Unidos de costa leste a costa oeste não é brincadeira não, hein? Pra minha mãe, um abração pro meu pai. Por
grande abraço pro meu irmão Bruno Figueiredo, outro pro meu irmão Sodinha. Esquentadinho aqui, né? O solzinho apareceu. Daqui no fim, né, meu? Porra, acordou tarde hoje, hein, sol? Tá brincadeira, hein? Brincadeira, hein? Tá doidona. Calma, neném, calma. Fica nervosa, né? Tá? Eu sei, cheguei pra pista acelerar. Eu sei. Não tá tendo tempo pra gente lá acelerar. A aceleradinha já funcionou. Cara, com a boquinha ali da Mercedes ali, já deu uma jogadinha pra esquerda, deixou eu passar um espaço maior pra passar. Os caras das motos. Ó, oh, aquela Ducati ali é louca, hein? A Diavel. Essa aqui, essa Ducati eu sei achar doida. Bela moto, parceiro. Bela moto. Parceiro não, parceira, é uma mulher, velho. A botinha, ou é mulher ou é a bichona? A botinha cor de rosa. Não deu pra ver também se é mulher ou se é bichona. Aí ficou fechado, hein? Ninguém escuta o berro da Repensosa, já vai abrindo caminho até os motoqueiros. Que a criança chega e fala grosso mesmo: bora, meu irmão, vaza. Cãibra na mão. Hoje, quando o tiozão falou que ia trocar de moto, eu jurei que ele ia comprar uma moto, mas uma Kawasaki Z1000. Aí sim, hein? Se fosse uma Z1000, hein? Nossa,
XJ é linda, né? Mas eu jurava que ele não ia sair da 1000 pra 600, não. Achei que ele ia comprar uma outra 1000, até porque eu já tinha comentado no canal que talvez ia pegar uma outra CB1000 ou talvez ia trocar pra uma Kawasaki 1000 Z1000. Aí eu pensei, ah, vai pegar a Kawasaki, né? Já andou de CB1000, né? Vai pegar a Kawasaki zona nervosa. Mas mesmo assim tá show de bola. A motinha tá com aquele berro do escapamento Atala, né? Já saiu montada da loja. E na verdade foi até bom porque o business que ele tem, né? O negócio dele de escapamento, de peça. A maioria do pessoal que compra as peças dele, eu acredito eu, é o pessoal que tem XJ, é o pessoal que tem CB600, que tem até CB1000. Mas isso é bom pro negócio dele, pra divulgar os produtos dele, né? E espero que o negócio dele aí esteja indo pra frente, que Deus abençoa, pra que ele tenha sucesso sempre aí nos seus investimentos. Certo? Vou fazer uma paradinha, tomar um café aqui. Antes eu vou finalizar o vídeo, vou mostrar o que eu fiz na moto pra vocês. Certo, pessoal? Pá. Vocês notaram alguma coisa diferente aí? Hã? Ah, moleque! Traseirão agora ficou chique, hein? Ranquei a rabeta da criança. Plaquinha tá ali embutida. Só o ouro. Certo? Tem que dar uma lavada, uma enceradinha na moto pra ficar mais filé ainda. E é isso aí. Galera, obrigado mais uma vez por me acompanhar nesse vídeo. Um abraço a todos. Fiquem com Deus, um ótimo restinho de semana, beleza? Falou!